Fala galera, beleza? É o seguinte, manos e manas, hoje a gente vai trazer nossa primeira partidinha de PUBG Lite. Mano, olha, eu vou até ficar hypado com o jogo, até voltei a gostar do jogo. E é o seguinte, eu tenho 3 partidas gravadas, mano, então se vocês quiserem ver as outras, já deixa o like. E é o seguinte, vou estar trazendo vídeo dia sim, dia não aqui no canal de gameplay pra vocês. E lembrando também que meu outro canal também tá saindo vídeo dia sim, dia não. Então o dia que não sair vídeo nesse canal de gameplay, vai sair vídeo no outro canal. Então se você quiser assistir lá e se inscrever também, o link vai estar aí na descrição. Já saiu um vídeo muito da hora lá sobre um portátil da Nintendo. Então tem 400 jogos no bagulhinho. É um portátil pequenininho que cabe no seu bolso. Tem Super Mario, Donkey Kong, essas paradas todas. Então se vocês gostam, corre lá, assiste. O link vai estar aí na descrição. Já acessa, deixa o like, se inscreve, live no Facebook todos os dias. Então é isso, tá na descrição também. Acessa lá e é nóis. Não, pular você sabe. Só tô falando que você tem que abrir antes e tal. É aqui que tu quer ir? É, lá no laranja. Como é que eu marco lá também? Eu não marco? Tá, vamos ali no... Vamos aqui então, que é mais fácil. É menos difícil cair lá do que no... Vamos lá, hein? Vamos começar ganhando duo versus solo. Quer dizer, duo versus squad. Pera aí que eu tenho que me localizar aqui porque eu não tô vendo marcação. Eu não sei onde eu tenho que ir. É, meu amor, não é Fortnite isso daqui não, querida. Isso daqui é raiz. Isso aqui é raiz. Não é igual esse joguinho Nutella, não, que fica cheio de marcação no mapa, colorido, bagulho tudo. Colorido rosa, bem grande, lindo lá. Não tem nada de coloridinho, não. Vai, pula e torce pra Deus. Olha pra cima. Peraí, pra que lado? Pra cá. Olha pra cima, joga o mouse tudo pra cima e abre o paraquedas. Já quando abre? Quando der você abre, mano, que aqui não é Fortnite, velho, não chega lá não. E fica olhando pra cima? Não, daí você não, quando você abre o paraquedas pode ir normal, vai dando uns toquinhos pra frente só. Assim já não chega lá nem fudendo. Ó, já dou a cal, já cai aí e procura um carro, meu amor. Você não chega lá nem fudendo. Você abriu erradaço, velho. Olha onde eu tô. Ué, eu fiz o que você falou. Ué, mas como que eu tô mais... Como que eu tô mais alto que você, velho? Não sei, ué. É, não sabe, né? Eu abri e agora eu tô andando pra frente. Ó, vamos fazer assim. A tática vai ser o seguinte. Você vai ser o gel do squad. Você vai na frente, chama atenção, toma tiro ou mata os caras. Eu vou cair no meio do nada. Ah, Cintia, pelo amor de Deus. Eu tô falando, nem que joga joguinho Nutella de Fortnite, daí não sabe jogar PUBG lá. Você falou pra eu abrir o paraquedas e ir dando um toquinho pra frente. É isso que eu tô fazendo. É. Eu fiz exatamente o que eu te falei. Eu fiz exatamente o que eu te falei. Tô aqui voando até agora, ó. Dá pra eu voltar e onde você tá ainda que... E ainda vou ter mais tempo ainda de... Ainda por cima tô... o bicho vai todo errado. Filha, ó. Jogando no FIFA eu aprendi que o problema não é o jogador. O problema é a pecinha que mexe o jogador. Ah, eu vou morrer. Tem um cara aqui. Ah, então chora, filha. Tem um carro aqui, mas eu não vou conseguir pegar porque ele já tá com arma. Ele vai me matar. Eu não consigo. Fala, vai, Cíntia. Fala, não, fala, fala. Dirige. Cara, sai da minha frente. Pode atropelar, meu amor. Você mata não, ele atropelado. Nossa, você não tá passando pela água, não, né? Tava. Ai, mano do céu, velho. Velho. Cara, o carro fica em... Ai, cara. Como é que eu Você deu sorte do carro passar, velho. Porque a probabilidade dele não passar era alta. Nada. Ah, eu sabia que não ia passar, velho. Meu Deus, isso aqui não é Fortnite, furtado, que funciona tudo, que dá certo tudo. Eu não consigo. Se você falar não consigo, eu vou te buscar. Tem 3 carros aqui na minha frente. Não, eu vou chegar aí. Tá bom. O bom que até você chegar eu já tô cheio de loot. Caralho. Porra. Caralho, você dá... Mano do céu, mano. Que isso, o loot é muito mais rápido, velho. Nossa, faz tanto tempo que eu não jogo PUBG, velho, nem lembro mais. Meu Deus, que saudade, velho. No fim do mapa. Nossa, deu até vontade de jogar PUBG agora de novo, velho. Olha, maior cota que eu não jogo, velho. Olha, dá até uma nostalgia. Tirando o gráfico aqui nesse... Obviamente nesse... Esse bagulho é feião, né? O gráfico lembra bastante o do PUBG Mobile, velho. Nossa, mas ele dá uma luteada rápida demais, mano. Ele pega as paradas muito rápido. Nossa senhora. Ou faz tempo que eu não jogo e já tá assim no PUBG normal. Ou, sei lá. Não, nesse jogo assim a gente já vai se vangloriar, filho. Não precisa construir, tá safe. Nossa, olha, olha. Parece que eu tô jogando Minecraft, mano. Aê! Não. Aê, assim já chegou. Quem tá dando tiro? Eu que não sou. Tá tomando tiro?
tem tiro aqui. Não, eu escutei, meu amor. Tô falando se o tiro é em você. Não, em mim não, mas tem gente dando tiro aqui. Então que se foda, se não é em você, eu não tô nem aí. Continua lutando que eu ganho mais. Ué, mas se foi aqui perto, o cara tá aqui. Aqui, tá me dando tiro, sim. Passa a direção. Dois. Nossa, os caras são bot, Cintia. São bot, mano. Boa, Cintia. São bot. Vai, eu confio em você. Vai, você vai matar os dois, vai. Cintia, são bot, mano. Mata os botzinho. Pelo amor de Deus. Não, mas boa. Tem mais. São bot, meu amor. São bot. Não é player de verdade. Até parece que os players de verdade não iam te matar nessa distância que vocês estão trocando aí. Ah, sai do tab. Aí fica coisa, o cara fica parado aqui assim. Que cara, velho? Você matou? É bot, Cintia. Eu tô falando então, que é bot. Mas é isso que eu tô falando, aí fica parado assim. É, ué. Só assim pra você matar, né? Porque se fosse player de verdade, você demorou pra matar. Nunca que você... Eu não consigo acertar. Meu ué. Deus, é. Eu percebi. Fica tranquilo. Nossa senhora. Qual arma que você tá? Não sabe nem ver a arma que você tá. Sei tem por aí capa 2 aqui. Mira. Eu quero usar... Nadinha. Ah. É bot de novo, tem Cintia. Mais aqui? É bot de novo. Vai, Cintia. Eu tô com pouca vida. Eu já levei muito tiro. Nossa, tô controlando o recoil só o que sabe, velho. Vem aqui pra dentro, como meu amor. Como é que eu me curo? Pera aí. Caralho, Danilão. Fala aí, o pai segurando o recuo. Calma que tem algum cara aqui perto. Eu não tô vendo. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Você abre o inventário e aperta pra se curar, pô. Pega o kit e depois toma as paradas. O remedinho. Então, mas eu apertei. Mas provavelmente você deve ter andado é antes disso. Nice. Toma kit, meu amor. Eu não tenho. Porra, tem 300 kits aqui, ó. Toma aqui, vem cá. Não faz o... Não vai... Não, criancinha de 3 anos. O quê? Espera aí que a gente aqui. Agora vai procurar um capacete, pega colete... Vai, tá muito lerdinha, vai, acelera. Acelera, acelera. Acelera, Jesus, acelera. Nem sei se eu tô pegando bala certa, carro que eu tô usando. Nossa, jogo demais, hein, velho. Pelo amor de Deus. Como ele faz, ele é melhor que a... Olha, seguro bem melhor que a... Seguro bem melhor a M4 do que a SCAR, mano. Não que eu seja... Nossa, aqui pro play segurador de recuo, né, mas... É verdade. Aqui, ó, tem outro colete 2 aqui. Você tem que prestar atenção que às vezes você tá com colete que ele tá danificado. Ele capacete, não tá pode danificado. Ô, eu só tô explicando! Calma, não ali, chora! Olha, outro aqui no meio da rua. Mata, porra. Roubou minha kill, ladroa. Ó, tem panela aqui, ó. Pega panela. Peapá, nené, lalá, caça-lora. Última luteada aqui pra nós ir embora. Vambora, vai, vamos. Mete o pé, mete o pé, mete o pé. Tira a arma da mão. Como? X. E só corre. Não é nada, Danilo. Ela tá achando que isso aqui é Fortnite, mano. Que aparece os brilhinhos no mapa. Que você consegue viajar de paraquedas de um lado pro outro. Eu acho que eu vou usar Fortnite, porque é colorido, porque é um pouco bonita. Onde mais eu posso andar de urso rosa? Você nem joga de urso rosa, mano. Claro que eu jogo. Não joga, não. De vez em quando. Jogo sim. Vem cá, ó. Vem cá que eu vou matar gente de moto. Vou cagar. Primeiro tem que achar onde tu tá. Mano, só ver o mapinha do lado direito ali embaixo. Tem um mapinha ali com o meu número. É onde eu tô. Bora! Tentando, bora! Se você não parar, eu porra. Não consigo. Ô, Cintia, tem um bagulho aqui. Aperta F pra você ver. Não, não vou apertar nada. Depois, na hora da treta, se você apertar também, você não vai saber, mano. Melhor apertar antes de começar a treta do que quando estiver no meio não, da treta. Não, não vou apertar nada, não. Tá bom, ué.
Cintia, lembra que você é a isca, você não pode ficar perto de mim, você tem que ficar longe. Porque daí só você toma tiro, entendeu? Como é que eu subo aqui? Como é que tu subiu? É, sou parkourzeiro, né, meu parceiro? Parkour! Fala pra mim como é que tu subiu. Calma, deixa eu ver se tem algum loot bom aqui. Tá, não tem nada. Só chegar perto e apertar a barra de espaço, né, linda? Mas eu apertei, ele só ficou pulando. Então ali não dá. Eu acho que eu dei sorte, mano. Já matou quantos aí, ô sargento? Matador. 4. Cê é louco, bicho. Já matou mais que no Fortnite a vida inteira, mano. Viu aí, ó? PUBG é teu jogo, não precisa construir, pô. Tô recebendo umas paradas aí, nem sei o que, que é isso. Aí, ó, tô falando. Não, meu, que eu já matei 4. PUBG é teu jogo, confia na Cal. Vamos ver o que tem aqui. Toma aquele remedinho azul lá, que o Zé costuma tomar. Mas não toma assim, né, Alberto? Sem nada, furtado. Entra na casinha. Ah, deixa aqui. Ah, meu Deus do céu, cara. Ai, alguém me ajuda. Alguém me ajuda. Eu acho que sargento se daria melhor nesse jogo aqui do que no Fortnite, mano. Caralho, tem... Que porra é essa, mano? Tem mais um squad vivo só, velho. Caralho, já acabou o jogo já, mano. Nossa, vou até beber esse bagulho pra levar esse outro aqui. Porra, tinha mó galera viva, do nada sobrou um squad, velho. Vambora, furtado. Bora pro safe. Bora pro safe. Bora, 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 bora. Eu tinha visto um carro em algum lugar aqui perto. Vai, vai, rápido. Vem, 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 vem. Como é que dá bust mesmo com essa merda? É. Buzina, freio de mão, revi. Constrói, constrói. Não, Furtado, tá vendo que eu tô aqui? Sai daqui! Como é que eu faço? Ué, pra onde vai eu vou? Vai atrás de uma parede, né? Dá uma porra, uma... Esse jogo aqui você não fica muito parado, não, mano. Você fica movimentamento. Movimentamento. Olha, ó. Pra cá, pra direita. Vem, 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 vem. Movimentamento. É, tá bom. Eles devem estar naquela casinha aqui, nesse lugar aqui na frente, ó. Aonde, aonde, aonde? Não tem como marcar. Não é Fortnite, não, pô. Só falar. Aqui, ó, coordenada. Coordenada. 40 em cima da montanha. Isso, meu amor. Tá aprendendo. Isso, parra. Tá no 175 aqui na minha frente. Tá indo pra aquela casa azul ali. Vem pra cá, Furtado, ó. Cola nessa casa aqui comigo, ó. Vem cá. Eu acho que tem gente aqui nessa casinha aqui. Alguém silenciado aqui. Ah, tá aqui, ó. 130, 130. É que ele tá silenciado, filha da puta. Ali, ó. Tá ali na moita. Ai, tô tomando tiro. Da onde? Onde que ele tá? 130. Eles estão vindo aqui. Eu não tô vendo. Ah, tá lá embaixo. Ai, caralho. Puta que pariu. É, eu falei 130, você tem que olhar pra ver a direção do 130, eu meu amor. Eu tava olhando, mas o cara tava lá embaixo, eu não tava vendo. O problema é que você caiu, velho, eu fiquei sem cover nenhum. Furtado, ó, lembra que a gente combinou, você toma tiro e chama atenção. Não pode morrer antes de eu matar os caras. Dá like!